Ah, vocês vendem penteadeira? Bem. Não? Desculpa, eu sei que tava comigo. Boa tarde. Vocês vendem penteadeira? Bem. Não? Desculpa, eu sei que tava comigo. Aqui, ah, é aqui. Só essa tirinha mesmo. Só tirinha. Boa tarde. Vai. Vocês trabalham com penteadeira? Penteadeira? Tem. Só ali tem 150. Só ali tem 150, ô. Esse aí tá quanto? 270. Máquina, porque eu botei vocês no meu quadro, ó. Pra gente papear um pouquinho, eu mostrar pra vocês o que que eu comprei. Gente, vocês gostaram do passeio? Comentem aqui embaixo, dá aí um likezinho no vídeo se vocês gostaram de passear comigo de ônibus. Eu adorei, fiquei cagando de medo de gravar na rua, mas não podia deixar de mostrar o Saara pra vocês, né, gente? Tá uma bagunça aqui atrás, tem luz ligada, a câmera tá ligada, eu saí e deixei tudo ligado, gente, que perigo. Mas enfim, pessoal... ainda tinha R$10 perdido na minha bolsa, pensei que tinha gastado todo o dinheiro. Gente, eu adorei fazer esse passeio com vocês. Eu comprei algumas coisinhas. Não deu assim pra ficar gravando muito, muito, muito assim no meio da rua. Até que eu gravei bastante no meio de Saara, né? Porque, convenhamos que é um pouquinho perigoso, né? Mas eu arrisquei, porque é um passeio diferente assim. Eu sempre levo vocês pros mesmos lugares comigo nos vlogs. E hoje eu levei vocês lá pro centro da cidade, pro meio do Saara, onde é maravilhoso comprar as coisas. Vou mostrar pra vocês aqui a parte de... daquelas madeirinhas, né, de MDF, que eu sei que vocês estão querendo ver o negócio da Elna, né? Mas vai aguentar até o final do vlog. Comprei a R$2 esse nomezinho de costura.
Eu vou pintar pra colocar pra decorar ali o meu móvelzinho. R$2. Costura. Comprei também essa maquininha aqui de MDF. Olha que fofa, gente. Vou pintar. Foi R$6,50. Comprei uma mão pra colocar os meus anéis, porque eu tenho muito anel. E eu tenho certeza que minha filha ia querer, então eu comprei a outra mão pra ela também. Foi R$2,90 cada uma. E comprei esse escorrega aqui pra ela brincar com as bonequinhas dela, que ela tem um monte de poli pequena. E ela tem um monte desse negocinho de MDF. Eu sempre compro umzinho pra ela ou outro pra ela ficar brincando. Aí eu comprei esse escorreguinho aqui pra ela brincar. Bom, passei numa loja chamada, deixa eu ver aqui, eu não sei nem se eu mostrei pra vocês, Palácios dos Cristais, ali naquele miolo ali do Saara, perto da Rua da Conceição, e comprei essa corrente aqui, olha, que foi R$2 o metro, comprei 2 metros, pra poder fazer a bolsa saco. Lembra que eu fiz um post? Se você não viu o post no blog sobre vários modelos de bolsa saco, que tá super em alta, inclusive hoje eu saí com a minha, deixa eu mostrar pra vocês. Acho que eu já mostrei outras ocasiões. A minha, olha, eu comprei na Líder. E eu comprei pra fazer, né, nossa bolsa saco. Sei lá, não sei se eu vou fazer com bolsa de corrente ou se eu só vou decorar. Bom, e a parte que vocês mais estão esperando, né, gente? Essa loja aqui, chamada Far Máquinas, ela fica na Rua da Conceição, no centro. Eu vou deixar o endereço pra vocês direitinho no blog. Eu comprei minha primeira reta industrial, que é a loja que vende a máquina da... Cadê minha máquina da... Ai, Jesus... Gente, que susto que eu levei agora. Cadê minha máquina da Elma? É que eu tirei pra fazer um molde ali na mesa. E eu tirei a minha máquina. Então, gente, essa máquina vende, como vocês viram, esse modelo de máquina da Elma. Então, pra quem mora aqui no Rio e quiser adquirir a mesma máquina que a minha, tem a verdinha, tem a Seal Fun, que é rosa, e a Seal Green, que é a verdinha, como eu tirei lá na loja, mas é a mesma máquina. Só muda a cor. Então, se você é do Rio, pode passar lá na Farmáquinas que tem a Elna. Mas vende todos os acessórios que você precisa. Vende todos os acessóriozinhos pra ela. Inclusive, eu comprei alguns. Bom, agora eu vou mostrar pra vocês, gente. Eu tô super empolgada pra mostrar em vídeo elas funcionando. O que eu mais, assim, tô feliz de ter comprado foi essa pecinha aqui, que foi a mais cara. Custou R$80, mas eu acho que vale demais a pena você investir nisso daqui. Se você tiver essa máquina, eu não sei se ela funciona em outras máquinas, mas eu acho que não. Porque é uma peça da Elna, eu não sei. Eu vou confirmar e falo pra vocês. Essa daqui é pra fazer costura de overlock, olha o ponto. Por quê, gente? Eu já contei pra vocês, olha a minha unha de fita métrica. Eu gravei esse tutorial, falta liberar pra vocês, ainda vou editar. É, aqui nessa máquina da Elna tem o ponto pro overlock. Eu mostrei pra vocês no meu curso online de costura. Só que ainda fica aqueles fiapinhos, sabe? Dá pra fazer o ponto de overlock, mas tem que cortar os fiapinhos. Isso aqui, gente, vai costurando e vai cortando. E deixa o ponto perfeito, olha isso. Ou seja, pra que overlock? Conta pra mim, pra que overlock? Gente, eu tô muito animada. O nome dessa peça é... Cut Him. Eu acho que é isso. Cut Him. Cut Him. Cut e Him. Deixa eu mostrar pra vocês como que é a peça. E... Ai, tô doida pra mostrar pra vocês, olha só. Ó, ela é assim. Eu não sei como funciona, né? Ah, tem a faquinha aqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Aqui, tá vendo a faquinha? Eu acho que dá pra trocar essa faquinha, porque tem um parafusinho aqui. E aí vai costurando e vai cortando, ou seja, fica perfeita a costura do overlock. Eu estou animadíssima pra mostrar pra vocês. Me contem aqui nos comentários qual dessas pecinhas vocês querem ver em vídeo de costura primeiro. Tem todo o manualzinho aqui, olha, ensinando a mexer. E eu comprei esses três calcadores. Esse daqui é o de fazer bainha de lenço. Olha só, que legal. São todos específicos pra máquina da Elna, tá, gente? Tem uma viradinha aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. O tecido vai passando aqui, ele vai virando e vai fazendo a bainha. Você só vai costurando e você não tem aquele trabalho, sabe? Quem tem dificuldade pra fazer bainha fininha, fica virando, fica tudo torto. Tecido fino, então, nem se fala. E aí tem o calcador pra tecido, pra bainha de lenço e custou R$10. Ele é de metalzinho. Esse daqui é de plástico, mas é um calcador pra pregar miçanga, gente. Olha que incrível. Muito legal, né? Prega miçanga na máquina. E esse daqui, eu acho que é muito legal também.
Ele tem três espacinhos pra colocar a linha, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Deixa eu tentar mostrar. Ó, vocês estão vendo aqui? Essas partezinhas aqui. A gente passa três correntes de fio, de corrente de linha de crochê. E no meio vai estar batendo na agulha a linha normal. E aí vai ficar... E aí a gente usa qualquer ponto de zigue-zague e vai fazendo desenho, sabe? Fazendo um bordadinho. Fica aquelas três camadas de linha de crochê grossinha. E a linha normal da máquina vai fazendo... Vai costurando por cima delas e fazendo o entrelaçamento. Enfim, foi mais ou menos isso que a vendedora me explicou. Eu vou testar pra mostrar pra vocês. Então esse aqui é o de bordado. E agora eu queria pedir pra vocês comentarem aqui embaixo nos comentários... Qual dessas quatro peças vocês querem que eu faça primeiro essa semana? Claro que eu vou mostrar todas pra vocês, mas essa semana tem o nosso tutorial de modelagem e costura. A modelagem eu vou ensinar o traçado da manga, que eu vou ensinar pra vocês. Não, essa semana não vai ter um tutorial assim de costura de modelo. Eu vou ensinar pra vocês o traçado da manga, o método quebra-galho. E na parte da costura eu quero mostrar pra vocês como funciona alguma dessas peças. E aí eu espero vocês comentarem aqui nos comentários. E não demorem, tá, gente? Porque hoje é segunda-feira, eu quero, no máximo, quarta-feira, liberar um vídeo de costura pra vocês. E eu espero, gente, que vocês tenham gostado desse passeio, que vocês tenham gostado de andar de ônibus comigo, tenham gostado de passar um tempinho no engarrafamento, no Rio de Janeiro, que só pros fortes, tá, gente? Não é qualquer um que aguenta, não. Mas enfim, pessoal, se inscreve no canal se você tá chegando pela primeira vez e ainda não faz parte do canal. Um super beijo. E eu vou deixar todas as informações de onde você conseguir comprar a sua Elna na sua cidade aqui embaixo no link da informação do vídeo, tá bom, gente? Um beijo, a gente se vê no próximo vídeo. Esse é só o primeiro dessa semana, tem bastante coisa ainda, então fica de olho. Bye, bye! Tchauzinho!